Fala pessoal, muito boa noite a todos. Estamos aqui ao vivo para mais uma live aqui do canal. Tá? Então, hoje aí com um assunto bem interessante, bem solicitado também, né? Então, a gente tem inúmeras possibilidades, oportunidades no mercado e eu quero estar falando um pouquinho aí dessa estrutura, o que que a gente pode montar, o que que a gente pode pegar, né? Termos de construção de uma carteira de renda passiva, para que a gente tenha posições, que a gente pegue posições, movimentações que têm grande potencial de valorização, né? E, sobretudo, uma carteira de renda passiva em que a gente pode trabalhar a construção, aceleração do patrimônio. Então, vamos estar falando tudo isso daí. Então, uma excelente noite a todos. Para quem ainda não está inscrito no canal, clica aqui embaixo, se inscreve, já deixa o joinha, o like no vídeo aí também, que é super importante, tá? Para a gente estar ganhando relevância. Hoje a gente quase não tem, tá, a nossa live. Então, ontem eu passei um pouquinho de perrengue, vocês devem estar vendo aqui no meu braço a tipoia, né? Então, eu já estava com ombro, com braço pouco machucado, na verdade uma lesão aí crônica, né, que vem desde 2019. E aí ontem, né, eu voltando aos treinos aos poucos aí, né, nessa época de pandemia, para enfim baixar peso, vocês sabem como é, né, de estar trancados aí dentro de casa. E aí eu no treino eu tive um estiramento e um rompimento no músculo do bíceps, né? Então foi aquele alvoroço, né? Principalmente eu fiquei muito mal, achando que ia ter que fazer cirurgia, principalmente você voltando aos treinos, né? Então, você voltando aos treinos e saindo de casa, né? Principalmente porque, assim, fazer esporte, treinar, o que baixa muita ansiedade da gente estar trancafiado, né, dentro de casa. E aí aconteceu aí esse momento, né? Eu fui para o pronto-socorro, tive que tirar raio-x, ultrassom, né, com a possibilidade de ter que fazer uma cirurgia de emergência, no caso de um rompimento total, né, da musculatura. E felizmente foi um rompimento parcial, então a recomendação foi que usasse esse negócio aqui no braço que está atrapalhando pra caramba e que ficasse de molho, de repouso, né? Então, mais um lockdown aí forçado para mim. Hoje, como eu falei, não ia ter a live porque eu consegui um horário, na verdade, com o ortopedista para fazer outra avaliação, né? Então, brigando ali por horário, tinha conseguido hoje às 19 horas, mas já estava com live marcada aqui. E aí eu consegui ir para amanhã. Então amanhã eu vou fazer essa avaliação aí, ver como é que tá o meu braço. A princípio eu não vou precisar de cirurgia e eu espero também que um tratamento aí com fisioterapia e os medicamentos resolvam. Mas é isso, estamos aqui e quero estar falando. Então aproveita e faz o seguinte, pessoal, deixa pelo menos um likezinho, joinha no vídeo aí, tá? Que é super importante aí para mim. E eu queria falar hoje principalmente sobre a construção da renda passiva, né? A sua construção e o crescimento do seu patrimônio ali no longo prazo, embora a gente tenha as possibilidades e as oportunidades também de pegar grandes valorizações ainda que em ações, tá? No curto prazo. E eu vou estar falando um pouquinho disso daí, como é que eu faço essa análise, né? Eu gosto bastante, por exemplo, de comentar sobre a Card 3, Card System, que foi um ativo que eu particularmente eu comprei, né? E dando, eu esqueci a valorização, mas eu acho que é pouco mais de 200%, pouco mais de 200% aí em 2 anos, né? Então, embora seja uma carteira ali de longo prazo, mas é fundamental aí para o crescimento do nosso patrimônio e a gente saber fazer a seleção de boas empresas e estar fazendo, né, essa construção do nosso patrimônio ali, pensando no médio e longo prazo, é super importante para a gente, tá? Então, quero estar falando um pouquinho disso daí.
Obrigado a todos aí que mandaram as melhoras. Vamos lá, vamos em frente, né, fazendo aqui o nosso trabalho e sempre com otimismo para que a gente evolua e para que a gente melhore e para que eu melhore também, né? Então, super importante isso daí. Bom, pessoal, então eu vou estar abrindo aqui depois para as perguntas nos últimos 20 minutinhos aqui de live, né? A gente vai até as 20 horas, então a gente bate um papo aí sobre o assunto aí que a gente for abordando aqui, tá? Bom, vamos lá. Então, a princípio, né, eu sempre trago aqui essa estrutura de capital que eu acho super relevante, que é como é que a gente vai dividir o nosso capital, principalmente para estar atuando no mercado, e é a forma que eu, particularmente, trabalho também, tá? Então, deixa eu só abrir aqui um bloquinho de notas e compartilhar aqui com vocês. Vamos lá. Tô com um bracinho curtinho aqui, né? Só para conseguir apertar aqui no mouse. Vamos embora. Então, pessoal, eu sempre enfatizo, tá, a importância da gente estar trabalhando aqui da seguinte forma. Primeiro, a primeira coisa, né, que a gente tem que fazer, deixa eu só tentar deixar isso aqui preto, não tá indo. Ah, agora vai. Então, a primeira parte que a gente tem que fazer é a divisão e a montagem da nossa estrutura, tá, de capital, como a gente vai separar o nosso dinheiro. Então, eu sempre separo aqui em reserva de emergência, tá? Super importante ter isso daqui, né? Até porque a gente sabe que imprevistos acontecem. A reserva de oportunidade e a renda passiva. Isso tudo aqui foi o que a gente nomeou de técnica REOP, né? Você ter essa divisão macro do seu capital é super importante. Então, aqui na reserva de emergência, a gente deixa ali, claro, em ativos de alta liquidez, e aí não tem como fugir muito de um CDB de liquidez diária, um Tesouro Selic, e pela taxa de juros estar lá embaixo, a gente acaba não podendo deixar muito dinheiro aqui nessa reserva de emergência. Basicamente, o primordial, o principal, para, de fato, se acontecer alguma emergência que a gente precise tirar um caixa ali do mercado, sirva para a gente estar cobrindo aí, né, essas eventualidades. Na reserva de oportunidade, é o que eu vou falar aqui também, tá? Mas principalmente na parte de renda passiva. E na renda passiva são aqueles títulos, são aqueles investimentos em que a gente trabalha sempre mirando ali no médio e no longo prazo. E a renda passiva, o próprio nome já diz, é uma renda que entra de forma passiva, né? Ou seja, não preciso estar ativamente atuando no mercado para estar gerando dinheiro ou, enfim, para ter um fluxo de caixa. Então, o que que a gente observa, por exemplo, na renda passiva, se eu pego um ativo que é um bom pagador de dividendo, eu estarei recebendo esses dividendos sem precisar estar atuando ativamente no mercado. E a intenção é conseguir acelerar esse processo, essa carteira de renda passiva, porque a renda passiva, né, a renda passiva, de certa forma, ela é que vai contribuir principalmente para nossa independência financeira, tá? Existe uma diferença aqui entre liberdade financeira e independência financeira, né? A liberdade financeira, ela vem antes, que é aquele momento em que você tem uma renda, você tem um conforto e talvez até com os rendimentos do seu investimento, você tem um conforto para não se preocupar com os seus gastos. Então, enfim, você pode viajar sem estar se preocupando, sem estar fazendo conta, você pode, enfim, ir a restaurantes e etc.
A independência financeira é quando você atinge um patamar nos seus investimentos, seja nas operações que você está atuando ativamente no mercado, tá? Como eu trabalho bastante aqui, por exemplo, com o mercado de opções, mas com seus títulos que o valor que eles pagam, o valor que esses títulos te dão, né, de maneira passiva, eles são satisfatórios para cobrir, basicamente, para te dar a sua liberdade financeira. Tá, então, esse é o ápice ali da independência financeira, onde seus investimentos são suficientes para estar te garantindo a liberdade financeira. Tá? Bom, e dentro da renda passiva, a gente pode pensar em diversos tipos de ativos. A gente pode pensar nos ativos, fundos de investimento imobiliário, a gente pode estar pensando até em outros títulos de renda fixa, quando a gente de fato tinha os títulos de renda fixa pagando bem, né? Mas eu particularmente eu gosto de trabalhar com ações, que é o que a gente vai fazer basicamente aqui, tá? Como encontrar essas ações que têm um grande potencial de valorização. A título, por exemplo, da Card System, que me deu ali em 2 anos pouco mais de 200%. Né, ou empresas que têm essa capacidade de estourar. Se a gente for pegar basicamente o turnaround da própria Card System em 2014, desde que ela teve esse movimento de turnaround, e até o presente momento, quem pegou a Card 3 ali naquela época conseguiu multiplicar o capital em 18 vezes. Basicamente, em 7 anos, o capital multiplicado em 18 vezes. Não é só isso, né? Na medida em que a empresa vai crescendo, vai dando mais lucro. O que que acontece? A gente tem essa possibilidade, né, de estar recebendo cada vez mais dividendos. Por exemplo, eu peguei a Grendene em 2012. Em 2018, só o que ela me pagou de dividendos sobre o meu capital inicial investido foi de 37% do meu capital investido. Se você for olhar para o dividendo que paga hoje, na casa ali de 3, 2, 3%, né? Então a gente não tem assim, a princípio, normalmente, bons dividendos em que a gente consegue observar e enxergar isso daí, tá? Então, a gente tem até ativos que são bons pagadores de dividendos, como a TSA foi durante muito tempo, etc. Mas o que a gente tem que olhar também o efeito dos dividendos. A gente tem que olhar o efeito dos dividendos também ao longo do tempo, né? Ao longo do momento em que a gente tem o nosso capital inicial ali investido. Só que eu particularmente, tá, eu gosto de comprar. Eu não gosto de fazer aporte todos os meses para estar comprando ações. Eu gosto de comprar boas empresas por bons preços, porque para mim aqui, qual que é o melhor ponto? Qual que é a melhor proteção que a gente pode ter no mercado? A melhor proteção e a proteção mais barata que a gente pode ter para as nossas ações vai ser diversificar. Então, ter uma carteira bem diversificada. Por quê? Uma empresa que é boa, uma ação que é uma boa empresa, pode não ser amanhã, pode acontecer, tá? E a outra proteção que a gente tem também é comprar bons ativos por bons preços. Então, a melhor proteção que a gente pode ter, porque sempre que a gente pega um ciclo de baixa ali do mercado, onde a gente tem um impacto negativo no mercado, que as ações desvalorizam e vem aquela movimentação ali de queda mais expressiva, o que que acontece? Nos abre a possibilidade para sempre estar nos posicionando em diversos setores ali das ações, né, em diversos setores ali da economia, de forma que eu consigo estar numa situação bem posicionada. E, Léo, enquanto você não investe aqui nessas ações, onde fica o seu capital? Aí aqui é que entra, fica na reserva de oportunidade. Eu basicamente rodo a minha reserva de oportunidade no mercado de opções. E aí eu rodo lá o sistema Diamante.
que ele tem intenção de fazer o quê? De me gerar mais caixa. É um sistema onde eu trabalho com o mercado de opções com o objetivo de ter uma renda recorrente e, se eventualmente o mercado vier com uma grande movimentação de queda, onde as minhas ações acabam desvalorizando, eu consigo gerar um caixa. Eu consigo ter mais caixa aqui na reserva de oportunidade, que vai me abrir espaço para comprar cada vez mais ações e acelerar o meu processo de crescimento do meu patrimônio. Vai acelerar o processo de construção do meu patrimônio. Isso daqui acaba sendo consequência, tá? Na verdade, isso aqui acarreta uma consequência. Quando eu trabalho, distribuo aqui dessa forma, estou gerando caixa aqui. Por exemplo, no mercado de opções aqui, se eu pegar esse ano, já está me gerando aproximadamente 30% de rentabilidade, gerando baita de um caixa. E se o mercado vier com uma grande derrocada, me abre a possibilidade para estar aumentando cada vez mais a minha renda passiva. Então, eu consigo acelerar esse processo. E qual a consequência disso? Eu acelero o processo de conseguir uma liberdade financeira, primeiro, e para quem já tem uma liberdade financeira, construir uma independência financeira. Isso aqui, pessoal, a gente vai estar falando bastante, tá? No novo evento aí que a gente vai fazer, que é o Protocolo 23K. Então, o link está aqui embaixo, está na descrição. Quem ainda não se cadastrou, se cadastra. A gente vai estar falando disso daí, desse sistema. Vou estar falando de uma estratégia específica que eu gosto bastante. Tem alguns estudos aí que são bem interessantes. E com base, né, nesses estudos, mostrar como poderia ter chegado, começando com 10 mil reais, ter chegado a um patrimônio total de 650 mil, com uma renda média mensal de 23 mil reais, né? Isso daí tudo embasado em estudos. Então, quem não está inscrito aí no Protocolo 23K, se inscreve aí, vai ser um evento online gratuito e que a gente vai estar fazendo do dia 3, 4 e 5 de maio, tá? Mas hoje a gente vai estar falando basicamente, especificamente sobre as ações, tá? Como que eu faço para estar comprando bons ativos por bons preços? Como é que eu faço para diversificar também? Então, esse daqui também é um ouro, tá? Esse daqui também é um conteúdo aí muito bom, muito relevante e que faz com que eu tenha uma rentabilidade bem acima, da média do mercado. Então, eu gostaria de trazer isso daqui para vocês também. Bom, o primeiro ponto que a gente tem que entender aqui, tá, é que a gente tem. Como é que eu faço a análise para estar buscando boas empresas por bons preços? A gente tem que entender duas coisas aqui. A gente tem empresas que são mais sólidas. A gente tem que ver que a gente tem empresas mais sólidas, em que tem um resultado mais consistente, lucro líquido consistente, muitas vezes crescente, tá? E a gente tem empresas com capacidade de turnaround. O que que é isso? Dela ter a sua reviravolta, onde a gente vai ter as grandes valorizações. A gente vai estar falando um pouquinho disso daqui. Eu gosto de trabalhar em cima dessas duas empresas aqui. Detalhe, um turnaround, né, que é quando a empresa tem a sua virada de jogo, digamos assim, né, não necessariamente acontece em uma empresa que é ruim, tá? Ou uma empresa que tem recuperação judicial e que você está tentando pegar ali o movimento de virada da empresa. Não. Muitas vezes acontece em empresas que são boas, empresas que são sólidas, mas que estão passando por um momento, digamos assim, de dificuldade. Quem são essas que a gente pode enxergar hoje? COGN, a Cielo, né? Então são empresas que são boas, consistentes, mas que estão passando por um período nebuloso, tá? Então a gente fala que tem essa possibilidade de um turnaround, né? Que a empresa virar o jogo. Pode ser que não aconteça, pode ser que não aconteça, pode ser que não aconteça, tá? Mas eu gosto de estar aportando
nessas empresas aqui também, porque a gente vê essa grande virada aqui de jogo. Então, o primeiro passo que eu olho aqui, eu entro nesse site aqui chamado fundamentos.com.br. Tá? Então, o primeiro passo que eu vou fazer aqui para estar selecionando essas empresas que eu quero investir é fazer um primeiro filtro. Eu passo por cima das empresas que elas me dão algumas características. Deixa eu aumentar aqui a letra. Que características são essas? Eu gosto de trabalhar com empresas que têm lucro líquido consistente, lucro líquido de preferência está crescente. Isso aqui não, eu botar até aqui, opcional. Não precisa ter necessariamente essa condição. Mas, se tiver, maravilha. Ótimo. Então, eu quero me tornar sócio de uma empresa que é lucrativa. E, principalmente, se eu tenho aqui um espaço de tempo, eu boto aqui pelo menos 5 anos, mais de 5 a 10 anos, em que ela tem esse lucro líquido consistente, é uma empresa que me abre essa possibilidade, né, de que eu esteja investindo numa empresa que, enfim, passou por momentos de crise, por diversos ciclos e se manteve viva, se manteve gerando caixa. Então, isso daqui é um primeiro filtro que eu faço e também eu coloco aqui o filtro do patrimônio líquido. Crescente, tá? Então, para mim, isso daqui também é importante. Na medida em que a empresa vai crescendo, ela vai adquirindo mais patrimônio líquido, não só passivo, né? Não só uma empresa que depende de capital de terceiros para estar girando, mas uma empresa que de fato tem um patrimônio. Então, essa daqui é a primeira etapa. É a análise qualitativa, né? A qualidade da empresa, só que é uma análise qualitativa superficial, digamos assim. Então, eu faço um filtro para ver se ela passa, pelo menos nesse primeiro filtro. Só que a gente consegue fazer em questão de 1 minuto, você consegue ver várias empresas, tá? Vou pegar aqui a própria Card 3. Clico aqui Card 3, ele vai me dar diversas informações aqui da empresa, tá? Indicadores de análise fundamentalista, último balanço, etc. Eu quero vir aqui em gráfico, e aí fica muito mais visível, e eu vou em demonstrativos de resultados. Aqui embaixo eu consigo ver isso aqui, ó. Patrimônio líquido consistente de 5 a 10 anos e agora até com patrimônio líquido crescente. Tanto que a gente vê justamente isso aqui na empresa, ó. Justamente essa movimentação de alta aqui da empresa. Eu peguei ali ela em 2019, no auge do Corona Crash, que eu aumentei posição, tá? Em 2020, e tá lá, dando seus 216%. Desde o meu ponto de entrada. Então, peguei ela ali na casa dos 7 e pouquinho. Tá? Se a gente for ver aqui também, ó, tá aqui, ó. Se a gente for ver aqui também, o que que seria esse tal do turnaround aqui, né? Se a gente for ver aqui, ó, a gente teve um determinado momento, deixa eu marcar aqui, ó, que a empresa, olha lá, uma boa empresa, seu lucro líquido consistente, mas a gente estava tendo uma queda do lucro líquido e teve momentos aí, enfim, que ela teve essa queda de receita, teve essa queda ali do lucro líquido, não chegou numa situação, por exemplo, de ter prejuízo, mas estava numa situação, numa fase não tão boa. E aí é uma empresa que, por exemplo, teve um turnaround aqui. Uma empresa boa que, enfim, teve o seu turnaround. Então, se a gente for ver ali, ó,
de 2014 até o presente momento, 1.825,28%, aproximadamente capital multiplicado em 18 vezes, né? Fora que, para quem investiu aqui atrás, hoje o que recebe de dividendo, por exemplo, é um valor enorme frente ao capital inicial investido. Então, eu pego também algumas empresas que têm esse potencial aí de turnaround, que eu vou estar mostrando aqui já já, tá? Outro ponto que eu olho, como eu falei, para passar nesse primeiro filtro, é se tem um patrimônio líquido crescente. Então, a gente vê que a empresa vem com patrimônio líquido crescente, né, ao longo dos últimos anos. E aí tem a questão da dívida que aumenta, mas tem algumas coisas, né, que são observadas que têm que ser analisadas dentro do setor. Questão da dívida é só quando eu vou adentrar ali em empresa mesmo, que eu vou estar fazendo um aporte maior na empresa, entender o porquê que ela tem aquela dívida talvez alta, porquê que ela está alavancada, quais são os projetos, entender as opiniões positivas, favoráveis à empresa, desfavoráveis à empresa. Então, olhar para esses dois lados, né? Você fica vendo ali a bala cruzada e entendendo a situação ali de fato da empresa. Um cuidado que a gente tem que ter, tá, pessoal, é com questão que muitas pessoas acabam especulando com base nos fundamentos. Ah, então eu acho que a empresa vai ter uma reviravolta, que ela vai fazer isso ou aquilo e que de fato ela vai voar e vai atingir tanto. Então, isso é só um cuidado, tá? Principalmente para não estar olhando aqui não só, né, na parte esquerda do gráfico, onde a gente vê o preço do ativo, mas na parte esquerda do gráfico, no gráfico de preços da ação, mas também no gráfico esquerdo aqui, também de lucro, tá? Então, especulações sobre o que a empresa pode ter de lucro, sobre o crescimento, porque muitas vezes nem quem está lá dentro sabe ao certo, né, qual vai ser o lucro da empresa. Muitas vezes subestima, às vezes superestima esse crescimento. Então, o que a gente tem que olhar aqui é principalmente com base no passado e entender também, né, quais são ter a sensibilidade de entender as perspectivas e os investimentos para o futuro, mas isso muito mais quando a gente está olhando ou tentando pegar uma empresa com potencial de turnaround, tá? Então, por exemplo, quem foi pegar aqui a Card System lá em 2014, além dessa análise, né, de ver que se é uma empresa mais sólida e etc., tem outras análises também. E aí é uma análise de você entender mais a fundo o que que está acontecendo com a empresa, o que que está acontecendo com o setor, quais são os projetos, quais são as opiniões que são a favor, as opiniões que são contra. Tá? E aí é parte basicamente de você acreditar que aquela movimentação pode acontecer ou não. Então, tem essa diferenciação da gente pegar empresas com potencial de turnaround, que é muito mais você embasar essa possibilidade de uma reviravolta no mercado com base nos fundamentos e nas projeções, que tem uma certa especulação, digamos assim, no meio, e a outra parte de você trabalhar com empresas mais sólidas. Se a gente for pegar aqui empresa que é referência nisso daqui, ó, nessa análise qualitativa superficial, lucro líquido consistente, lucro líquido crescente, patrimônio líquido crescente, a gente pode pegar a VEG3. A VEG3 é um exemplo disso daqui. Se a gente for olhar o demonstrativo de resultado dela, olha aqui o lucro líquido dela nos últimos anos. Vem de maneira exponencial. Claro que isso aqui se reflete nos preços do ativo, VEG3. Se a gente for puxar aqui, ó, desde 94, a empresa praticamente só sobe. 228 mil%
É, então, para quem pegou desde o início lá da empresa, multiplicou o capital aproximadamente 2.284 vezes. E é uma empresa que há 25 anos, se a gente for pegar a taxa que ela dá aproximadamente ao mês, né, 2,41% ao mês em média, né, claro, pegando todo o histórico, mas é uma condição excepcional, uma empresa também excepcional. E a gente tem diversas empresas, e isso também nada impede, tá, de que a empresa possa cair, possa vir com essa movimentação de queda. Então, o que vai nos proteger justamente disso daí? A gente trabalhar com uma boa diversificação. Eu tenho aproximadamente uns 20 ativos na minha carteira. Claro que alguns têm uma posição mais expressiva, outros ativos têm uma posição menos expressiva, mas essa análise superficial nos dá principalmente aí esse parâmetro. Outra empresa aqui que eu tenho e que eu gosto bastante é a própria Grendene. Se eu for olhar aqui demonstrativos de resultado, eu vejo que é uma empresa consistente, tá? Em processo de queda aqui do seu lucro líquido, mas é uma empresa que tem lucro líquido consistente há 10 anos, pelo menos, né? E a gente tem aqui uma empresa que tem ali o seu patrimônio líquido aqui, ó, também crescente. E aí, quando a gente vai fazer um aporte maior, a gente vai adentrar um pouquinho mais a empresa, olhar os balanços, entender quais são as projeções, opiniões favoráveis, opiniões contra. Isso daqui é uma condição aí também bem interessante para você entender aquilo que você está comprando, aquilo que você está se tornando sócio, tá? Então, eu faço, a princípio, essa análise aqui superficial para a gente estar entendendo. Então, esse é um primeiro passo. Na verdade, é muito fácil de fazer. A gente vem aqui, ó, preenche o ativo, qual 3, analisa demonstrativo de resultado. Pô, tem um resultado consistente, pelo menos ali nos 5 anos. Balanço patrimonial, tem um lucro líquido, tem um patrimônio líquido crescente. Isso daqui também nem tanto. Então, no momento já ficaria um pouquinho mais no radar ali, talvez de ficar de olho, esperando, enfim, fazer esse processo aí de seleção superficial. É interessante porque você vai montando uma lista rapidinho ali de pelo menos uns 20, 30 ativos para você começar a adentrar um pouquinho mais no ativo. Agora, Léo, quando é que eu sei que o ativo está barato ou está caro? Tá? Então, uma forma muito interessante, talvez, de analisar isso daí, é a gente olhar o próprio histórico de preço da ação. Então, se a empresa vem, né, com uma movimentação aqui de queda mais expressiva, é um ativo que eu posso ficar de olho para comprar. Então, a VEG3 é uma que, por exemplo, se fizer uma movimentação de queda, que eu estou olhando o gráfico mensal, que ele cada velhinha dessa corresponde a um mês. Se eu tiver uma movimentação de queda mais expressiva aqui da VEG, abre a possibilidade sim para estar comprando. Eu tentei comprar VEG aqui em 2020, ali no auge do Corona Crash, mas ela caiu e voltou muito rápido, tá? Então, isso daí foi um cenário interessante. A própria Card 3, peguei ela aqui, ó, nessa movimentação de queda mais expressiva aqui do mercado, ó. E depois peguei aqui em 2019 também. A Grandene, aumentei um pouco de posição aqui também em 2019, 2020, nessa movimentação toda aqui de queda do mercado. Então, com base no histórico de preço, eu consigo acompanhar isso daí. Agora, tem algum indicador, Léo, fundamentalista que você gosta de analisar, de olhar? Sim, tem sim. Qual? Por exemplo, eu gosto de olhar o valor patrimonial por ação, tá? Então, uma empresa, por exemplo, que tem um valor patrimonial por ação
de R$ 5,93. É uma empresa que se liquidasse toda a sua operação, né? Pagasse os credores, etc., liquidasse seu patrimônio, sobraria para cada acionista aproximadamente R$ 5,93. Ora, ela está sendo negociada a R$ 29,25 aqui. Então, tem esse outro indicador que é o PVP, tá? O preço dividido pelo valor patrimonial por ação, ou seja, ela está sendo negociada 4,94 vezes acima do seu valor patrimonial por ação. Então, se eu for pegar aqui, por exemplo, e aí esse PVP vai depender muito do ativo. Se eu for pegar aqui a própria VEG3, eu vou ver que o ativo negocia com PVP lá em cima, 13,84. Então, se pegar um histórico da ação desse PVP, fica mais interessante. Por exemplo, peguei aqui o Banco do Brasil. Onde é que eu consigo esse histórico do PVP? Provavelmente você vai ter que dar um Google para ver se acha alguma fonte que te dá esse histórico. Plataforma paga que eu conheço é a Condinheiro, tá? Então, você consegue ver esse histórico de preço dividido pelo valor patrimonial por ação. Mas aqui, para mim, um exemplo, que eu gosto disso daqui, de olhar isso daqui, próprio Banco do Brasil. O Banco do Brasil, bancão, né? Tem lucro líquido ali, consistente, teve um alto lucro ali, 2019, caiu um pouco, é natural passar por esses altos e baixos, né? E a gente tem ali, provavelmente não vai ter aqui, deixa eu pegar, ó, o patrimônio líquido dela também, crescente, beleza, passou, e o que eu olho aqui quando a empresa está descontada? Olha aqui, o valor patrimonial dela por ação é de R$ 40,74. Se ela liquidasse ali a sua operação, sobraria por acionista R$ 40,74. Ela está sendo negociada 0,73 do valor patrimonial dela por ação. E é interessante entender por que isso está acontecendo, tá? Então, a gente tem aí interferências, tal, a parte de ser uma empresa ainda que estatal, né, então traz muito dessas movimentações de queda para o mercado, mas o mercado constantemente ele fica sobreprecificado e subvalorizado também. Se a gente for pegar o histórico aqui do próprio Banco do Brasil, a gente vê que 2020 ele veio o Corona Crash e ela está nos patamares ali de toda aquela movimentação de queda do mercado. Estava negociando ali nos 51 e 92 e veio com essa movimentação de queda, ainda não se recuperou, mas é uma empresa boa, sólida, consistente, né? Paga bom dividendo, ó, pelo preço que ela está hoje e pelo que ela pagou ali no prazo de um ano, 4,9% líquido de dividendo. Claro que é abaixo da inflação e tal, mas a gente tem a valorização do ativo e na medida em que esse lucro líquido vai subindo, a gente vai recebendo mais também. Aí é também dependendo da política ali da empresa, que elas são obrigadas a distribuir pelo menos 25% do lucro líquido para os acionistas, mas ela pode ter uma política de distribuição maior de dividendos, tá? Então, tem esse ativo e tem esse indicador aqui que acaba sendo bem interessante. Então, nessa segunda parte aqui, segunda parte, é analisar preço. E outro detalhe é que eu vi que, pô, preço pelo valor patrimonial por ação, mas será que ela sempre negocia assim, abaixo do valor patrimonial por ação? E aí peguei o histórico do PVP e vi que ela está sendo negociada nos menores patamares de PVP da história da ação do banco. Então, pode ser um forte indicativo de que a empresa está descontada, tá? Então, tá aí um ativo que eu particularmente peguei um pouquinho aqui nesses patamares. Bom, então eu vou fazer aqui essa análise de preço, seja por indicadores, ou seja, por histórico de preço,
Então, isso daqui é interessante. E a terceira parte é analisar expectativas, tá? Então, você pode fazer algumas comparações com o setor. Pô, vou começar a analisar ali de forma mais intensa a empresa, porque eu vou entrar com um aporte maior. Então, você entender. E aí você pode pesquisar, tem muita coisa na internet, tanto as opiniões positivas, opiniões negativas, quanto a empresa, né? Até muito interessante essa parte, esse estudo mais de análise fundamentalista, para entender mesmo como é que funciona o business, né? A gente acaba aprendendo muito mesmo sobre empreendedorismo, analisando, né, as ações. Dá uma lida nos balanços, quais são as expectativas da empresa, o que ela deve fazer, e aí você ter conhecimento um pouco mais aprofundado do business, digamos assim, que você está entrando, tá? Então eu acho isso legal, eu gosto de fazer isso, até porque eu gosto de entender a história das empresas, entender quem está por trás, a governança, né? Quem é o presidente, na verdade, quais são as atuações dele, o que ele pretende fazer ali, enfim, na empresa. Outra empresa aqui, ó, por exemplo, COGN3. Vamos lá. COGN3 está aqui, ó, R$ 4,13. Valor patrimonial por ação de R$ 7,04. A empresa está sendo negociada a R$ 4,13. Está sendo negociada a 0,59 do valor patrimonial por ação. É uma empresa que também está sendo negociada nos seus menores patamares, no seu menor patamar ali de VP. Então, está bem baixo. Pode ser um indicativo de que ela está descontada, né? E aí, como eu falo, é importante você ver também as opiniões, positivas e negativas ali quanto à empresa. Principalmente para você entender, o valor patrimonial dela por ação é esse, porque ela tem muito intangível ali no meio, tá? Beleza, você entender aí essa estrutura, tá, da empresa. Mas vamos lá, em termos de demonstrativos de resultado. E olha o que eu falei aquilo, que uma empresa que é sólida, boa, pode depois de um tempo não ser. Então você vê que uma empresa, ó, mais de 10 anos, com lucro líquido consistente, positivo, etc. e tal. E a gente teve aqui, ó, basicamente três balanços que derrubaram a empresa. E aí é importante você ler e entender o porquê, né, isso daí aconteceu. E todo esse balanço aqui, há 5 bilhões de prejuízo, na verdade, foi muito da questão de provisão, né, a créditos duvidosos que entraram ali no balanço da empresa. Mas é interessante entender, tá, o que a empresa está passando, esses momentos. E balanço patrimonial. Balanço patrimonial, está aqui, a empresa tem agora, né, o patrimônio líquido crescente, agora caiu um pouco porque ela está se desfazendo de muitos polos presenciais, alto endividamento porque ela está num processo de reestruturação. E aqui pode ser uma empresa com potencial de turnaround, tá? Significa que esse turnaround vai acontecer, é uma empresa boa, uma empresa sólida, uma empresa que tem caixa e que está trabalhando no processo de reestruturação. Significa que ela vai virar o jogo e vai arrebentar? Não necessariamente, mas aí você vai ter que estar muito comprado no projeto dela para você estar, enfim, fazendo a compra da empresa. Eu, particularmente, eu gosto de botar um cashzinho nessas empresas para, se acontecer esse movimento de turnaround, é uma empresa que pode fazer, enfim, a minha carteira explodir. E é claro, é importante você trabalhar de forma bem diversificada, porque se a empresa explode, ela te traz um retorno enorme, mesmo que sua carteira esteja diversificada. Se não, como sua carteira está bem diversificada, a queda dela não vai impactar tanto nos seus resultados e no seu resultado médio de longo prazo, tá? Então, por isso que é importante a gente ter essa diversificação. Tá aqui, ó. Eu até peguei um pouquinho da empresa. Tá até aqui, ó. Minha nota de negociação. Peguei ela 3,50. Ali no dia
2 de março. Então tá aqui. A empresa que vai ter um turnaround? Eu não sei. Mas eu acreditei, enfim, no projeto da empresa. Eu acredito que possa ter essa virada. Embora, eu peguei até muito bem aqui, ó. Está dando aproximadamente 20% ali do capital que eu coloquei, claro. E eu acredito que ela possa, se a empresa tiver essa virada, né, essa possibilidade de um eventual turnaround, então uma empresa que pode ter aquelas grandes valorizações. Aconteceu isso no passado com a famosa Magazine Luiza. Se a gente for pegar aqui Magazine Luiza, hoje todo mundo quer comprar, né? Uma empresa sólida, consistente, teve uma queda ali do seu lucro líquido, mas se a gente for olhar aqui, ó, era uma empresa que ficava positiva, negativa, tinha resultado positivo, não era tão consistente, e depois do seu processo de reestruturação, a empresa explodiu. E a gente vê aqui uma empresa, olha aqui, ó, quando ela explodiu, justamente no seu processo de turnaround. Quem comprou ações da empresa ali em 2016 conseguiu multiplicar o seu capital em aproximadamente 600 vezes, tá? 600 vezes, ou seja, 10 mil reais vezes 60, é 60 ou 600? Deixa eu ver aqui de novo. 600 vezes, né? Bota mais um zero aqui, ó. 10 mil reais viraram 6 milhões. Tá bom. Acertar um turnaround aí já vale. Mas, claro, é muito difícil de você, enfim, acertar essas empresas que têm esse potencial de turnaround. Outra empresa que eu acredito que tem esse potencial aí de turnaround é uma empresa que é boa, sólida, tem caixa, se a gente for pegar aqui a Cielo. Mas com a entrada ali no setor de concorrentes e a comoditização do setor, é uma empresa que vem sofrendo bastante, ainda meio que não se encontrou ali, né? Tá aqui, ó, mas olha aqui como é a empresa. Lucro líquido consistente, crescente até 2018, caiu, começou a ter uma retomada do seu lucro, e aí a importância de você vai colocar dinheiro numa empresa que tem potencial de turnaround. Você tem que acreditar no projeto, né? Então, qual que é o projeto? O que ela está passando hoje? Quais são as dificuldades? O que ela vê pela frente? Qual vai ser o processo dela, talvez, de reestruturação, de posicionamento frente aos concorrentes, né? E a gente vê aqui uma empresa também que eu acredito que tem enorme potencial aí de turnaround. Não necessariamente esse turnaround, essa virada vai acontecer. Puta, comprei hoje, acertei o olho da mosca, daqui a 3 meses a empresa explodiu. Não, pode tomar alguns anos aí, tá? Mas a gente vê que uma empresa, por exemplo, se eu for pegar aqui pelos indicadores fundamentalistas, preço pelo valor patrimonial de 3,49, ela está negociando praticamente ali no seu valor patrimonial por ação. É uma empresa que tem muito caixa, durante muito tempo gerou muito resultado, né? E é uma empresa que, enfim, em termos de ser só, ela, na verdade, ela corresponde a todos esses requisitos aqui, né? Da análise superficial. Tem empresa, tem lucro consistente, lucro líquido consistente. Se eu for pegar aqui o patrimônio líquido dela também, deu uma reduzida no patrimônio líquido dela, mas mais estável. Sempre foi de fato ali bem crescente. Aumentou ali bastante a sua dívida. Mas, enfim, é uma empresa também que eu vejo que tem esse potencial. Podemos acertar esse turnaround ou não. Mas aí, como a gente viu ali um case ali da Magazine Luiza, uma ação que a gente eventualmente vem acertar à mão, seja numa COGN, numa Cielo, ou na própria IRB ali, né, que é envolvida em muitas coisas, possa ser interessante ali para nossa carteira. Agora, o ponto aqui importante também, Léo, quando que você sai do ativo? Quando é que você vende uma empresa?
Eu normalmente vou vender alguma empresa quando, enfim, já não acredito mais no tanto, não acredito mais no potencial dela de turnaround. Então, não acredito mais nesse potencial e que a empresa não é boa mais, né, digamos assim. Só que até a gente ver que a empresa não é tão boa, que a empresa, enfim, tá tropeçando ali, não consegue ter essa virada e que você fala, putz, cansei de ser sócio dessa empresa. Vou vender. Provavelmente o ativo já esteja lá embaixo, né? Então vai ser uma empresa que, por sua natureza, acabou perdendo uma parcela, uma participação expressiva na sua carteira, principalmente se ela for bem diversificada. Agora, se é uma empresa que subiu muito, a exemplo da Card 3, é uma empresa que o meu capital vai ficar muito concentrado, a minha carteira vai ficar muito concentrada naquela empresa. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso fazer a redistribuição. Tá? Ou eu balancei minha carteira para deixar ali tudo proporcional. Né? Por exemplo, se eu tenho ali 10 ações, ter 10% em cada, faço essa redistribuição. Ou eu posso diminuir a minha exposição nela, porque minha carteira vai se redistribuir naturalmente, e posso jogar isso para reserva de oportunidade para esperar um momento que seja oportuno, ou para comprar uma nova empresa, que eu acredito, ou para. Enfim, aumentar a posição em alguma empresa que eu já tenha essa posição. Então, basicamente, isso daí. Vamos abrir aqui para pergunta. Qual o percentual da carteira em cada categoria? Acredito que esteja se referindo ali ao REOP ali, reserva de emergência, oportunidade e renda passiva? Bom, isso vai depender muito ali do momento, tá? Na reserva de emergência, eu vou deixar basicamente um ou talvez 2 meses aí de contas pagas, não muito mais do que isso, tá? Mas vou deixar isso daí. E maior parte dos meus investimentos, eles estão na carteira de renda passiva. Hoje é basicamente tudo concentrado nas ações. Tá? Concentrado nas ações. Possivelmente, quando construir o patrimônio ali que eu queira, com a possibilidade, né, de ter uma, digamos assim, uma renda passiva que seja muito boa, talvez começar a migrar ali para alguns fundos de investimento imobiliário, mas isso daí vai muito do momento, né, e da avaliação. Mas na parte de reserva de oportunidade também é muito relativo. Já cheguei a bater ali 40% do capital na reserva de oportunidade. Hoje deve estar girando ali em torno de 20, 25% na reserva de oportunidade, principalmente quando a gente vai às compras, está comprando mais alguns ativos, aumentando posição ali na carteira, tá? Mas a minha reserva de oportunidade gira entre 10 a 40%. Então tem uma oscilação muito grande. Se eu vejo que não tem oportunidade no mercado, o mercado está só subindo, né, e eu vou trabalhando ali a reserva de oportunidade, principalmente com o sistema Diamante e as operações de renda, é natural também que meu caixa vai aumentando ali naquela reserva de oportunidade. Então, eu poderia dizer que de 10 a 40%. Dependendo do tamanho do seu capital também, pode ser de 10% a 20%, mas o importante é você estipular o quanto você vai deixar, né, qual a sua faixa de posição que você vai deixar ali na reserva de oportunidade. VEG3 é uma boa para buy and hold? É uma excelente empresa. O meu grande ponto aqui na VEG3 é que eu sou muito adepto ali de comprar boas empresas por bons preços. Então, estou aguardando ver se a VEG vem fazer alguma movimentação de queda mais expressiva. Eu tentei comprar um pouco de VEG ali no auge do Corona Crash, não consegui porque ela recuperou muito rápido. Então, é uma empresa muito sólida, muito consistente, né? E quando tem essas grandes movimentações de queda, pessoal já vai entrando ali comprado, né? Então, se a gente for pegar aqui a própria VEG aqui, ó, lá do auge do Corona Crash para hoje, tá dando 200% de valorização. Então,
Para mim, se ela voltar aqui na casa dos 65, R$ 56, já é um ponto que para mim fica interessante estar comprando. Mas, Léo, tô achando muito caro, mas não quero ficar de fora ali da VEG 3. Não precisa entrar com um caminhão ali de dinheiro. Pega pouquinho. Né? Pega pouquinho, mantém essa posição, que vai te dar esse retorno aí que vai te manter essa exposição, tá? Bacana, Léo. Tem algum segmento de empresa que você prefere? Ações de banco, siderúrgicas, financeiras? Eu gosto de ações de bancos, do setor financeiro, do setor de tecnologia. Eu vou falar, na verdade, o que que eu não gosto. Eu não gosto de setores que estão extremamente ligados a commodities e, principalmente, se a empresa tiver interferência governamental. Então, eu não gosto. Por exemplo, peguei Banco do Brasil, tem interferência do governo? Tem, mas é uma empresa do setor financeiro. Então, principalmente se tratando dos bancões, para mim, tranquilo tá comprando aí as ações da empresa, tá? Léo, as ações que caíram durante a pandemia, quais critérios que devo analisar para prever uma alta após a passagem do coronavírus? Então, a gente não tem como saber qual que vai ser a empresa que vai retomar a sua movimentação de alta, até porque quando o mercado espera alguma coisa nesse sentido, ele já precifica, já compra. Então as ações já tendem a subir antes mesmo de acontecer alguma coisa nesse sentido, né? Em termos de achar o que pode acontecer, isso pode demorar 2, 3 anos, são as empresas ligadas ao setor do varejo, né, que está sendo bem impactadas, e setor de educação, com a própria Cogna, que vem sendo impactada principalmente por causa da pandemia. Agora, encontrar um momento de virada ali do mercado, de falar que vai ser muito difícil. E é o que eu sempre falo, né? Isso envolve muita questão ali especulativa, muita ingenuidade a gente achar que pode encontrar aquele, pode pegar o exato momento de compra da ação. Na frente de outros players que têm mais informação, tecnologia, dinheiro. Então, assim, a gente não tem como saber o exato momento que vai estar retomando essa condição. Mas o que a gente pode especular é que os setores que estão sendo mais afetados ali pela pandemia são os setores que, de fato, tendem a se recuperar, principalmente se for uma boa empresa, em que ela tem uma boa política, e que ela vem trabalhando bem para se segurar na crise. O que você acha de ETF, por exemplo, Hash 11? Eu particularmente prefiro estar escolhendo as ações que eu compro para minha carteira, tá? Então, eu acabo não entrando em ETFs. Opa, fala Rafael. O dinheiro disponível para oportunidade fica na conta corrente da corretora ou em alguma aplicação. Se você não estiver girando, por exemplo, no mercado de opções, que tem algumas posições que você pode ficar preso ali por 20 dias, 15 dias, né, e ainda assim, quando acontece uma grande movimentação de queda, é muito difícil que a gente tenha uma movimentação de caiu, voltou, né? Normalmente vem essa queda, se expande. É, e é isso daí também que foi bem interessante de ter essas posições ali em opções, porque até a sua operação ser liquidada, deu tempo do mercado cair mais, dar uma estabilizada e você acabar comprando num bom momento. Mas se você não vai, por exemplo, estar tá colocando em qualquer outra coisa ali, em opções, etc., você pode deixar o dinheiro disponível num título de liquidez diária. E aí vai ter que, infelizmente, recorrer a CDB de liquidez diária, a Selic, enfim. Beleza, Lave 3. Vamos ver aqui. Eu particularmente não conheço a empresa, mas vamos dar uma olhada rápida aqui, ó. Demonstrativo de resultado, empresa do setor de engenharia. Não tem nem histórico aqui, né? Eu acredito que talvez seja uma empresa
que entrou recentemente, né? Se for uma empresa que entrou recentemente, né, que fez um IPO recente, entrada na bolsa, como a gente tem diversas outras empresas aí, né? A gente tem estimativa aí para uns 60 IPOs na bolsa esse ano. Aí eu particularmente eu não entro por não ter esse histórico. Aí você vai ter que analisar mais o balanço, acreditar no projeto da empresa, né? Uma análise até que você não vai ter tantos dados para estar conseguindo fazer uma avaliação, tá? Léo, qual a sua opinião sobre o IBR, considerando o futuro da fibra ótica e o final da recuperação judicial esse ano? Eu particularmente tenho um pouquinho de Oi, peguei ela ali a R$ 1, não é muita coisa, tá? Mas eu acredito assim que é uma empresa que possivelmente, e aí a gente tem que acreditar muito na verdade de qual vai ser o futuro, o processo de reestruturação e etc. Mas eu acredito que uma grande empresa vai entrar comprando, né, tudo, e a gente já tem ali alguns projetos ali de investimentos na empresa, porque ela tem uma infraestrutura enorme, a maior infraestrutura aí do país quanto a isso. Então, pensando nisso, eu peguei um pouquinho, mas não é uma posição grande, porque é uma empresa que, enfim, está em recuperação judicial e pode, querendo ou não, ir para o saco. Embora eu acredite que alguma, por ela ter uma infraestrutura muito grande, né, ter muitos ativos, ela possivelmente vai vender isso aí. Ações que derreteram, como a CVC, podem ser uma boa aposta? Pode ser uma empresa com potencial, sim, de turnaround, né? Então, se a gente for pegar aqui a própria CVC, CVC B3, deixa eu colocar aqui na tela para vocês. É uma empresa que, enfim, é uma empresa que tinha, na verdade, né, resultados sólidos, consistentes. Se a gente for pegar aqui também, balanço patrimonial disparando, e agora a gente teve, de fato, a empresa num momento ali de reviravolta. Qual o momento em que eu apostaria e compraria a empresa? Aqui eu teria que olhar, não entraria com capital pesado, por exemplo, e aí eu teria que analisar, principalmente, quais são os projetos da empresa para estar saindo dessa situação de crise, quais são os projetos para pós-pandemia, o que que a empresa, quais são as opiniões favoráveis, as opiniões contrárias com relação à empresa, para aí sim estar tomando alguma decisão, né? Bora lá, mais uma. Para o investidor mais velho, que tem objetivo, um lucro e um prazo que eu considero curto, 6 meses a 1 ano, como saber o momento ideal de vender as ações e ficar com o lucro? Aí você vai estar trabalhando mais com a parte especulativa, né? Você vai estar trabalhando mais com a parte especulativa. Então, não tem como saber quando o mercado vai vir com a movimentação de queda, vai no puro achismo. Muitas vezes você vai sair, vai colocar um lucro no bolso, a empresa vai embora, se poderia ter ganhado, enfim, muito mais. Ou você acaba não saindo, talvez, num. Ou acaba entrando com aquela condição de que, putz, poderia ter saído antes, né? Então, esse é o grande problema, porque quando a gente pensa em espaço de tempo, a gente não consegue determinar espaço de tempo para ações, né? Por exemplo. Então, o meu pensamento é, primeiro, o que que a gente tem que pensar ali com o investimento nas ações? Construir um patrimônio significativo para que aquilo possa te trazer uma renda passiva. Agora, para ficar pegando essas movimentações, é muito difícil você ter sucesso, tá? Trabalhando aí em cima dessas condições. Até se a gente for pegar, por exemplo, a própria Magazine Luiza, quem saiu no meio do caminho ali, colocou um trocado ali no bolso, possivelmente ficou de fora da melhor movimentação da empresa. Então, assim, se está pensando em algo mais fixo, mas você não quer recorrer à renda fixa, talvez tenha que pensar em algo mais como um fundo de investimento imobiliário, alguma coisa nesse sentido. Que, embora
seja renda variável, mas tem uma previsibilidade, né, do pagamento ali de aluguéis, dividendos, e aí você acaba diminuindo esse seu risco por ter essa previsibilidade de uma certa previsibilidade de fluxo de caixa. Beleza? Galera, se tiverem gostado, deixa o joinha aí no vídeo, tá? Deixa o like, super importante aí para a gente ganhar mais relevância, para que mais pessoas possam assistir aí, ter acesso a esse conteúdo, tá? É muito importante aí que as pessoas possam aprender a investir melhor, para que elas possam cuidar melhor de suas finanças. Então, deixa o seu like, compartilha esse vídeo aí se tiver gostado, tá? E se não está inscrito no canal, clica aqui embaixo, se inscreve. Então, a gente vai finalizando aqui a nossa live. Se você teve alguma pergunta que não foi respondida, assim que finalizar o vídeo, coloca nos comentários aqui desse vídeo que a gente vai respondendo aí ao longo do dia, tá? Então, quem não está inscrito também no protocolo 23K, que eu vou estar falando como girar reserva de oportunidade com o mercado de opções, gerando boa rentabilidade, né? Clica no botão que está aqui na descrição, aqui embaixo, também vai ser super legal o evento. Então, é isso. Beleza? Bom, galera, muito obrigado a todos pela companhia, pela participação de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. E a gente vai ficando por aqui. Uma excelente noite a todos. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.